Olá a todos, eu sou a Tita e bem-vindos aqui ao canal O Preço das Coisas. Hoje estamos aqui para mais um vídeo daqui de falar dos livros de minhas autoras favoritas. Desta vez venho falar de Leslie Pearce. À semelhança dos outros vídeos, eu vou só mostrar aqui os livros e a classificação. Não vou entrar em detalhes na história e não vou mostrar-vos a minha pilha porque é uma pilha muito grande. Está aqui em duas pilhas. Está a prateleira, podem reparar, está a prateleira vazia, é nesta prateleira que eu tenho os livros de Leslie Pearce e, portanto, vamos lá ver. Eu não os pus por ordem, eles estão aqui conforme eu tinha aqui na prateleira, portanto, vou andar aqui um bocadinho à procura deles. Os livros de Leslie Pearce são livros aqui dentro do romance histórico ou romance contemporâneo, mas dentro do romance romântico. E são sempre livros que têm sempre personagens femininas fortes. Personagens femininas que também passam por muito. Normalmente as personagens da Leslie Pearce passam, como eu costumo dizer, as passinhas do Algarve. São sempre aqui histórias em que elas passam muitas dificuldades, mas depois sabemos que tudo acaba bem. De momento, eu estou a gravar isto no início de Abril. Está a sair um novo livro da autora, mas eu ainda não tenho, ainda não li, portanto não vos posso falar desse. E o livro que saiu o ano passado, eu li-o, mas li um e-book, não tenho o livro físico. Na altura tive um problema com a editora disse que me ia enviar o livro. O livro foi parar a outra morada, completamente diferente da minha, nem sequer da minha zona, portanto foi parar para Mãe Martins. Eu moro na zona de Almada, portanto nem teve nada a ver. E depois acabaram por me facultar o e-book. E não a cópia do livro físico, mas está na minha wishlist, porque é daquelas autoras em que eu quero ter os livros todos na estante, e portanto tenho esse penúltimo para comprar, e agora este último que irá sair também, como é óbvio, também tenho que adquirir. Portanto, vamos começar então aqui nos livros de 3 estrelas. Eu tenho aqui as pilhas, são duas, consoante as tirei da prateleira, portanto vou andar aqui um bocadinho à procura. Portanto, com 3 estrelas, eu dei aqui ao Perdoa-me. Eu acho que é este aqui mais passado numa época mais recente e sei que a mãe, do que eu me recordo, a mãe deixou-lhe aqui um bilhete antes de morrer e que põe em causa aqui um bocadinho aquilo que a protagonista pensava sobre ela própria ou sabia sobre ela própria. É então aquilo que eu me recordo. Também com 3 estrelas tenho aqui então o Procure-te. Este também acho que é aqui mais passado na em tempos mais atuais, não estou bem certa, porque este foi um que já li há muito tempo. Os primeiros que eu li, tinha lido um que era aqui mais dentro do romance histórico e que eu adorei, e depois andei a ler outros que já não prenderam tanto, porque focavam-se mais em que estão aqui romances mais contemporâneos, e vocês sabem que eu gosto mais da parte do histórico. Depois, vamos passar então aqui aos livros de 4 estrelas. Este no livro de 4 estrelas, vou começar por este, que também foi um que dei 4 estrelas, mas não me conquistou aquilo que lá está, que eu estava à espera, e também foi um dos primeiros que eu li dela. Então, o Nunca Digas Adeus. Este também é contemporâneo, tem a ver aqui com duas amigas e que, entretanto, ao longo dos anos, elas foram tendo vidas diferentes, percursos diferentes, e temos a história então de uma que está presa e depois acaba por ser designado, se não estou em erro, uma advogada, e é nada mais nada menos que a amiga dela. Portanto, isto é o que eu me recordo, porque eu também já li o livro há muitos anos. O livro ainda tem aqui a etiqueta, ou outro também tinha. Comprei-o então no Jumbo, ainda tem aqui a etiqueta. Eu não sei se isto tem data, só por curiosidade, mas não tem data. Já era em euros, já, mas não tem data. Depois, tenho aqui na lista também, com 4 estrelas, Uma Mulher em Fuga. Lá está, eu tentei pôr aqui por estrelas, não é? Por estrelas, e depois também dentro das estrelas, os livros de 4 estrelas, aqueles que eu gostei do mais para, do menos para o mais. Portanto, 4 estrelas, aqui Uma Mulher em Fuga. Eu este já não me recordo. Mas lá está, acabam por ser histórias sempre muito idênticas. A fórmula da autora é sempre a mesma, mas eu gosto. Depois, tenho aqui O Dia em que Te Perdi. Este, pelo que me recordo, é uma história de gêmeos e acontece qualquer coisa com um dos gêmeos, se não estou em erro. Portanto, também 4 estrelas. Depois temos aqui Em Nome do Amor. Este é daqueles que é o mais pequenino.
O Dia em que te perdi também não é muito grande, mas este é mesmo o mais pequenino. E é uma história que acaba por ser também um bocadinho diferente. Porque sim, temos aqui romance romântico, sim. Mas acaba por também a autora ter aqui alguma carga de problemas femininos. Aqui a questão também de mulheres maltratadas. Eu acho que também tem aqui a questão do aborto, se não estou em erro. E portanto, foi mais uma vez uma grande loucura. Depois, é este, Encontro com o Destino. E este é, se não estou em erro, o segundo volume de Até Sempre, Meu Amor. Eu acho que é este. Eu acho que é. Este é o primeiro. E acho que também tem aqui duas jovens, duas amigas, também muito diferentes entre si. E depois este é com a filha de uma destas. Portanto, este é o primeiro, este é o segundo. Eu dei 4 estrelas a ambos, mas entre estes dois gostei um bocadinho mais deste do que deste. Depois, A Melodia do Amor. Este acaba por ser já mais romance histórico. Este é passado em 1893. E este, eles são para... Também temos aqui a história de irmãos. Aqui também um amigo. E temos os nossos protagonistas saírem para os Estados Unidos. Mete aqui também aquela questão do ouro, da busca do ouro da Califórnia. Portanto, vamos acompanhar aqui os nossos protagonistas nos Estados Unidos a quererem fazer pela vida e em vários pontos dos Estados Unidos. Eu gostei muito, gostei, mas acaba por ser similar. E temos aqui de época e algumas coisas com outro que eu vos vou falar mais à frente, mas ainda assim também foi muito, muito bom. Para finalizar os livros, e finalizamos os livros de 4 estrelas. Depois tenho-vos aqui um livro que eu confesso que estou na dúvida, eu fiz chafetas em termos de classificação e este está no meio das 4 e das 5, mas eu acho que eu dei 5 estrelas a este, então o Segredos. Depois tenho então um livro que não tem formato físico, que é o Senhora do Meu Destino. Tem também o Duas Mulheres, Dois Destinos. De Amor e Sangue. Depois tem aqui o Cego o Coração, Não Olhes para Trás. Este é um mega calhamaço. E este é aquele que eu vos estou a dizer, que eu vos falei há bocado, de que a Melodia do Amor é passado na mesma altura. Aqui temos. Eu já li há muito tempo, mas é daqueles em que tem uma protagonista que me ficou. Tem a Matilda e ela. Oh, está, como sempre, passou aqui por muito. Mas vamos acompanhar também este desbravar pelos Estados Unidos, por essas dificuldades. É uma história muito, muito triste e tem aqui coisas que me deixaram aqui de coração apertado, e é mesmo um dos meus favoritos de Leslie Pierce. Depois tenho aqui o Confia em Mim, e lá está, desde o Cego o Coração, Não Olhes para Trás, estamos a entrar mesmo naqueles que são os meus preferidos dos preferidos. Portanto, Confia em Mim. Temos aqui duas jovens que são irmãs, são inglesas, mas que, por algo que aconteceu aos pais, elas acabam por ser mandadas para a Austrália e acabam por ser postas em orfanatos na Austrália. E não estamos a falar em períodos antigos, estamos a falar aqui, julgo eu, cerca, mais ou menos, por volta da Segunda Guerra Mundial, que acho que é quando esta história começa, se não estou em erro, anos 30, anos 40, acho que é por aí. E depois as dificuldades que estas raparigas passam na Austrália. Esta questão de termos orfanatos e a forma como freiras e que deviam proteger os mais fracos e não protegem é uma coisa absolutamente daqueles que me causou aqui muita revolta mesmo. Depois, três livros que são uma trilogia e que eu adorei os três, das 5 estrelas a todos. É, portanto, a trilogia da Belle, que começa então com Sonhos Proibidos, A Promessa e termina com És o Meu Destino. E deixei para último aquele que foi a minha estreia com a autora e que me fez apaixonar por a escrita, por estas histórias e que eu vou-vos falar então de
Nunca Me Esqueças. Este é aqueles livros em que, se não na altura, eu já o li há muito, muito tempo, se não tivesse sido opiniões de pessoas em quem eu confiava, eu não daria nada por este livro. O livro também não é dos mais grossos. Mas olha para esta capa, e estes são daqueles, lá está, é daquela, são os livrinhos dos chequinhos, vêm sempre dentro, em chequinhos de organização. Os chequinhos são muito bonitos, são, e dão para outras coisas, mas são histórias que, apesar de serem romances românticos, são sempre histórias muito sofridas. E portanto, também acho que, e também acho que as capas também não dizem muito bem, mas este livro, à partida, eu não daria nada por ele. E ele é um romance histórico, aqui uma espécie de biografia romanceada de, como é que ela se chama, da Mary, ela tem o apelido, eu agora não me recordo o nome, mas Mary Broad, e a Mary Broad existiu mesmo na realidade, e aconteceu-lhe isto. Ela, estamos a falar, século quê? Estamos a falar aqui no início da história, em 1786, e a Mary é uma jovem e acaba por roubar, acho que um chapéu. Sim, acaba por roubar um chapéu. E acaba por ser castigada e condenada, e tem duas opções: ou forca, ou então ir para a Austrália. Porque eles estavam. A Austrália pertencia ao Reino Unido, não é? E eles estavam a levar pessoas inglesas para então povoar, para dinamizar então a Austrália. E nós fomos acompanhar esta viagem da Mary até a Austrália, e depois também lá a forma como ela teve que sobreviver na Austrália. E para mim é um romance histórico mesmo muito, muito bom. E lá está, eu não daria nada por esta capa, não daria nada por este livro, não daria nada, e foi uma história completamente que me arrebatou. Eu vou então ficar por aqui. Espero que vos tenha feito aqui vontade, apesar de eu não ter falado aqui muito sobre os livros, eu espero que vos tenha deixado curiosos com a autora. Vou deixar os links cá em baixo. Eu tenho também o projeto Lê Leslie já há muitos anos, portanto, cada vez que leio um livro da autora, coloco a hashtag Lê Leslie, porque sem dúvida é uma das minhas autoras favoritas, e eu sinto que há algum preconceito nos livros da autora, a estar pelas capas, pelos chequinhos, e acabam por ser histórias mais do que romance romântico. A fórmula é toda a mesma, mas são histórias duras, são sempre personagens que passam aqui por muito. E depois lá está estes que eu vos falei, e que são, acabam por ser aqui históricos, estes últimos do meu top, desde o Cego o Coração Não Olhes para Trás. É certo que depois aqui o Corri em Mim, e depois aqui a Trilogia de Bel, já apanha partes um bocadinho mais para a frente, mas eu acho que vale muito, muito a pena. E se não conhecem, por favor, deem uma oportunidade. Eu vou ficar por aqui, que o vídeo também já está muito, muito grande. Um grande, grande beijinho, e até ao próximo vídeo.